child with darkness in her eyes. She's not like other girls. She's a very unusual girl. You guys are in for a huge treat today. Bem-vindos à 15ª edição do Motel X, este com temas atuais e perturbadores. Vou deixar também de agradecer a todos os apoios e parceiros que fazem parte desta edição. E já mais uma edição do Motel X, já a 15ª edição, já é um jovem, quase adulto festival. É sempre um dos festivais que tem mais público, público muito entusiasta, sempre pronto para ver mais terror nacional e internacional. Dizer que mais que nunca, este é o tempo dos festivais e vai ser o tempo dos festivais e do cinema ao vivo. Olá, boa noite a todos. Eu gostava de vos falar brevemente da programação do festival este ano. O Gourmal é a secção infantil dedicada aos mais pequeninos, que queremos mostrar que o terror não tem que ser assustador. Para mais uma sessão do Gourmal. Quando arrancámos com o Motel X, o que queríamos mesmo era um dia poder ver o melhor terror, mas falado em bom português. Há 15 anos, sim, havia uma certa timidez e algum preconceito em dizer que gostava de filmes de terror. Agora, tudo muito mais fácil a esse nível, mas também temos muitos realizadores portugueses que nem sequer têm grande tradição no género a assumirem e a arriscarem fazer filmes de terror. Completamente a partir da existência do festival que eu comecei a fazer este tipo de cinema. To hear the applause and the people reacting to the film is just magical. Sempre associei o cinema de terror ao poder do autor por trás do pensamento. Finished the screening and it's the first time that I've sat in a room with people in a cinema watching the film, and it was really wonderful. Really for fresh voices and possibly, you know, groundbreaking filmmakers of tomorrow. David Lynch and George Lucas started as experimental filmmakers. Vemos o primeiro trabalho de um jovem artista. Ficamos com aquela sensação, um dia ele vai crescer e a gente vai dizer, eu estava lá.